amigos da Primer TV, nesse instante estamos iniciando mais uma edição do nosso programa. O programa Todo Unity está começando agora. Estou de máscara, o meu convidado hoje aqui também está de máscara, mas nesse instante eu retiro a máscara porque nós estamos em distância bastante regular, né? Digamos assim, onde, que os protocolos evidentemente exigem, nós estamos bastante distante. E também o nosso cinegrafista bastante distante. Portanto, nós vamos tirar a máscara nesse instante. Mas quero dar um recado. Continue usando máscara. A Covid não acabou, gente. Por favor, continue. Não se aglomere com pessoas. Não acabou a Covid. Nós ainda estamos num processo que pode, evidentemente, ser muito crucial. Pode aumentar. E só depende de você. Use a máscara, eu vou retirar aqui agora para fazer o programa, o meu convidado também vai retirar, e use uma coisa chamada álcool. Eu vou colocar um álcool gel na mão e o meu convidado também vai colocar um pouquinho, e é o que você deve fazer, deve fazer no seu veículo, quando você entrar dentro do seu veículo, quando você entrar em estabelecimentos comerciais, etc., você tem que usar álcool. É muito importante para você. E para a nossa saúde e para a sua felicidade. Mas, prosseguindo com os nossos convidados aqui durante a pré-campanha à Prefeitura Municipal de São José, nós estamos trazendo hoje aqui mais um ilustre conhecido do povo josefense, que é o vereador Lemos, né? Combativo, um homem correto, um homem que é vereador na Câmara Municipal e é também pré-candidato, já é candidato, né? Pré-candidato aqui no município de São José, à Prefeitura Municipal. Portanto, nós estamos trazendo todos os candidatos, vamos atingir todos os candidatos. Se eu não me engano, hoje está em 10, estava em 12, parece que agora já está em 10. E a tendência é diminuir um pouco mais, né? A vaca vai ficar magrinha, como diz o Tati. Eu não sei porque São José tem tanto candidato, parece que tem um pote de ouro aqui, porque Florianópolis tem menos candidato do que aqui. Mas... prosseguindo, nós vamos conversar então com o vereador Lemos, que está aqui conosco. Eu quero agradecer a sua vinda aqui no programa Todo Unity, 17 anos no ar, e dizer que nós temos um carinho muito grande por todos os pré-candidatos, para que a gente possa conhecer e também o nosso telespectador possa conhecer as suas ideias e o que ele pensa a respeito desse município grandioso que é o município de São José. Bom dia, boa tarde e boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite, Orestes. É um prazer muito grande estar mais uma vez aqui no seu programa, na Primer TV, de olho em ti. Há tanto tempo tratando de São José, cuidando de São José e sempre pautando a cidade de São José. É um prazer estar aqui. Estou à sua disposição. Muito obrigado mesmo pelo carinho e por ter vindo aqui no nosso programa. Vereador, uma coisa importante. O senhor, como pré-candidato de São José, quem é o vereador Lemos? O vereador Lemos é um pai de família, uma família que eu amo demais. Hoje, ao despedir da minha filha, cheirei ela e tal. A minha esposa é alguém que eu sou apaixonado, a cada dia mais apaixonado, e que ama a cidade de São José. Eu conheci a minha esposa em Blumenau, ela é josefense. A gente acabou se namorando na faculdade, na universidade lá em Blumenau, na FURB. Casamos em Blumenau e depois tive a grata surpresa de Deus de vir morar em São José, na terra da minha esposa. E aqui estamos realizando esse sonho de amar essa cidade que tão bem nos recebeu. Para mim, me deu a coisa mais linda da cidade, que é a esposa, né? Uma josefense maravilhosa, funcionária pública, médica... atende nos postos de saúde de São José, muito competente, leva muito a sério o ser servidora, de servir, servidora pública. E o Lemos é alguém que quer contribuir para com a cidade de São José, quer fazer da vida uma vida com propósito, e o meu propósito nesse momento é estar pensando a cidade de São José, levando a cidade de São José propostas e uma visão, uma semente de mudança. Essa é mais ou menos o que me define, Orestes. Muito bem. Nós faremos a seguinte pergunta ao amigo. Hoje a gente sabe que tem três coisas cruciais a respeito da administração pública. E a gente sabe que a administração pública realmente, às vezes, é incompetente. Às vezes é incompetente. Mas a gente paga para que ela seja competente e não é.
Tem que mudar, evidentemente, esse sentido. A gente sabe que na saúde é complicado. A saúde tem que ter especialidades como, evidentemente, pediatra, ginecologista, urologista, cardiologia, médico, clínico geral e etc. E às vezes não é bem assim. Às vezes a pessoa marca, evidentemente, um determinado médico e fica esperando 6, 7 meses. A doença não espera. Outra coisa importante, são 3 perguntas, não é só. O senhor pode ficar à vontade depois. É a segurança pública. A segurança pública é algo excepcional dentro de uma cidade. Nós vamos passar por um momento difícil, porque essa pandemia vai até o ano que vem. E o ano que vem não tem mais aquele recurso que vem do governo. Então, a tendência é aumentar os homicídios, aumentar, evidentemente, os furtos, aumentar uma série de coisas. Então, nós temos que ter uma guarda municipal adequada, temos que ter um policiamento adequado. E, evidentemente, a outra é a educação. Até que São José vai muito bem na educação, eu estava vendo. Eles têm um handicap muito interessante. E eu quero saber a posição do amigo, como cidadão, o que que acha disso tudo aí. Senhor Orestes, Orestes, não é? Senhor Orestes, não, Orestes. Orestes aqui, amigo Orestes. A grande questão que está por trás da sua pergunta é gestão. Tanto na saúde, quanto na educação, quanto na segurança, o que nós precisamos mudar, e mudar rápido e muito, é a gestão pública de São José. Nós precisamos de gestor que seja competente, que seja uma liderança na cidade. O senhor colocou, muito bem colocado, do porquê 10, 12 candidaturas em São José. Isso é reflexo da falta de liderança. A falta de liderança produz problemas e, obviamente, as pessoas, ao ver os problemas, ao ver a cidade de São José como está abandonada, sem gestão, nós temos hoje 12 cabeças que pensam que podem ser prefeitos de São José. Se tivéssemos gestão, se tivéssemos de fato uma liderança, eu não ia nem me mover, não ia nem sair de... Não, não tem como. Vai ser o fulano porque não tem como competir. Como não houve gestão, como não houve essa liderança da gestão pública de São José, como ficou um vácuo no poder, muitas pessoas se acham capacitadas para suprir esse vácuo. E eu até, por outro lado, vejo até como interessante, porque nós vamos ter um debate muito importante, vamos ter muitas ideias. Agora, voltando à sua pergunta, a questão da saúde. A saúde, por exemplo, nós estamos no século XXI, vivendo hoje uma pandemia seríssima no mundo, no Brasil e, claro, obviamente, aqui em São José. A saúde, se a gente pode perceber algo positivo, tirar algo de bom dessa crise sanitária que vivemos com o coronavírus, é de que nós temos que mudar o padrão da saúde. Nós precisamos de uma saúde que atenda a pessoa em casa. Temos que tirar lições, né? Exatamente. Agora está na hora. Ótimo, exatamente. Qual a grande lição que nós podemos tirar da pandemia, dessa crise sanitária? Primeira coisa importante, o quanto menos o cidadão for no posto de saúde, melhor. Então, eu não preciso ir no posto de saúde para fazer a consulta, porque a consulta pode ser utilizada por telefone, eu posso fazer a consulta. Hoje no mundo, isso não estou falando nenhuma novidade, não estou inventando a roda, isso hoje no mundo é muito utilizado, chama-se o home care, o cuidado em casa. Muitos problemas eu posso resolver por telefone, ao ser atendido por uma enfermeira. A enfermeira não deu conta, ela transfere para um médico generalista. O médico não deu conta, me remete a um médico especialista. Mas veja, eu estou em casa, não preciso pegar ônibus, não preciso pegar fila e estou tendo atenção à minha saúde. Interessante. Não resolveu o problema. Aí então, em último caso, eu vou sim ao posto de saúde. Uhum. Mas nós temos que fazer o máximo para resolver o problema da pessoa em casa. Quanto tempo faz que o senhor não vai no banco? Já fazem 4 anos que eu não vou no banco. Quatro anos. Tudo no aplicativo. Eu só fui no banco para fazer a abertura da conta, conheci o meu gerente, hoje eu nem sei mais quem é o meu gerente, faço tudo no smartphone. Por que que a saúde não pode ser assim? Por que que nós não podemos marcar consulta, ver os meus exames? Por que que eu não posso fazer isso através na palma da minha mão? Enquanto vereador, defendi muito isso, defendi muito a saúde modernizada, uma saúde acessível, uma saúde que esteja cuidando dos esquecidos, e tem muita gente esquecida na saúde hoje em São José, seu Orestes.
Eu não vou conseguir chamar de Oreste. Vai lá. Seu Oreste, me perdoe. É, a gente está ali na caminhada, nos bairros, subindo e descendo o morro. Teve uma cena, seu Oreste, que eu chorei junto com a pessoa. Ah, um senhor teve um acidente e ficou semi-paraplégico. E como morava lá no Morro Jardim Solemar, tinha dificuldade de ir no posto de saúde, não foi dado atenção a esse senhor, mas a esposa dele, olha que coisa interessante, eu vou mostrar isso, porque eu fiz um vídeo, quero passar isso para as pessoas. A esposa dele inventou um sistema de roldana no teto com corda e ela ajuda ele a fazer a fisioterapia. Aí puxa aqui numa roldana lá em cima, puxa aqui uma corda, aí coloca a perna, ele puxa a perna direita, aí ele puxa a perna esquerda. E por causa dela, pela atenção da esposa, ele está recuperando os seus movimentos. Veja, gente esquecida, gente que não tem como ir ao posto de saúde. Nós temos muitas pessoas em São José esquecidas que não tem como ter esse acesso, mas que... Se nós tivéssemos uma informatização, pô, nós estamos no século XXI, nós não estamos falando nada de reinventar a roda, era fácil de nós fazer isso. Quanto à educação, de fato, São José, por ser uma cidade que tem um corpo de funcionários na educação, que são exemplar, educação, na saúde, a nossa guarda municipal, o servidor público de São José é acima da média, é muito acima da média. Muito qualificado. Nós precisamos é de gestor e gestão. Mas na educação, os professores, os auxiliares da educação, de fato, merecem os nossos parabéns. Há os funcionários. Ah, e fizeram projetos, fizeram o incentivo à educação. De fato, nós avançamos. Mas o que eu quero colocar para nós hoje, enquanto cidade, senhor Orestes, é de que nós somos a quinta economia do estado de Santa Catarina. E a educação, nós estamos lá em centésimos no estado de Santa Catarina. Veja, aquilo que não depende do governo, que é a economia, que é o cidadão que vende, que é o empresário, da iniciativa privada, a iniciativa privada está em quinto lugar. Aquilo que depende do governo, a educação que depende do governo, que depende... estamos em centésimo. Estamos crescendo, estamos avançando, ótimo, estamos melhorando, por causa dos servidores, do professor, do seu empenho. A dedicação. Né? Não por causa da gestão. As nossas escolas em São José não têm laboratório, laboratório de informática, laboratório de ciência. Quando tem, é um ginásio todo capenga. O esporte, a cultura, a arte, a literatura... A nós termos educação integral, nós não temos educação integral. É, então, a criança vai para o colégio na parte da manhã ou na parte da tarde, a parte da tarde que poderia estar fazendo reforço de educação, que poderia estar fazendo reforço técnico, às vezes, nós não temos esse acesso aqui em São José. Nós temos muito, muito a caminhar. Segurança. Ontem eu estava lá andando... Só queria um minutinho, tu volta. Sim, já, senhor. Porque senão o Facebook acaba apagando aqui, tem várias pessoas aqui. Ótimo, ótimo. E eu vou mandar um abraço e, se for possível, também quiser responder, também não é obrigado. É, Valdir Bigas, bom dia, Oreste. Estamos na audiência de sempre. Que legal. Lidiane Costa, um grande abraço, um beijo no coração, está assistindo o nosso programa. Ademir Costa, bom dia, meu amigo, Deus ilumine. Fernando Henrique da Silveira, que trabalha comigo aqui, faz junto comigo o programa. Bom dia, amigo e irmão Oreste. Muito desejo, um excelente programa. Luiz Gonzaga, bom dia, amigo Oreste. Há 51 anos, Aladir Luiz de Souza. Aladir Luiz de Souza é uma pessoa que eu considero bastante. Tem um programa na internet, no Facebook, de músicas caipira. Eu sempre faço esse testemunho. E eu adoro caipira. Eu também. Principalmente de raiz. Não gosto desse caipira universitário, não. Mas o de raiz eu sou apaixonado. Então, um grande abraço, Aladir. É, de noite, de manhã, ele faz um grande programa. Quero trazê-lo aqui no programa para que a gente possa bater um papo a respeito dessa coisa boa, que é, evidentemente, a música raiz caipira que tem no Brasil. É, Ademir Costa, capacitação... E
remanejamento pessoal da saúde. Fernando Damásio, bom dia, Orestes. Bom dia, Lemos. Fernando. Um abraço, Fernando. Está doente, está doentinho, estopou, está doentinho, sim. Mas em breve ele estará aqui também. Estamos torcendo para ti, hoje, estopou. Ademir Costa, diminuir o tamanho do município e enxugar a máquina. Sem dúvida. K. Correia, Lemos, Orestes, meio a dupla de peso. Lemos. Um abraço, K. Um abraço. E quem é? K. Correia. K. Correia. Né? Lemos e Orestes, meio, dupla de peso. Roberto Borba, manda uma figurinha aqui. Roberto Borba, parabéns ao senhor Orestes Melo pelo brilhante programa, sucesso ao candidato. Obrigado. Lidiane Costa, esse programa é maravilhoso. Um grande abraço, obrigado, Lidiane. Ademir Costa, a educação está péssima em todo o país. Basta observar a colocação no mundo. Muito bem. Então, prosseguindo com o nosso programa, quero agradecer a todos que, evidentemente, nos mandam mensagem através do Facebook. Vai ter muita gente ainda que vai mandar mensagem. Estou sempre à disposição. Se quiser dar uma mensagem, essas pessoas podem dar e depois nós voltamos com segurança. Quero agradecer muito a presença, a participação, a pergunta. Se puder, compartilhe o programa hoje do Orestes. E nós vamos estar debatendo a cidade de São José e esperando a sua pergunta também, a sua colocação, a sua crítica. Porque é na crítica, é na pergunta, é no debate que nós vamos melhorando a cidade de São José, essa cidade que nós amamos. Muito obrigado pela sua audiência. Eu quero agradecer às pessoas. Nesse instante nós estamos ao vivo. Foi muito importante o Lemos falar aqui, o nosso pré-candidato aqui no município de São José, a respeito do compartilhamento. Se você compartilhar, mais pessoas poderão assistir o programa. Isso é sumamente importante. Segurança. Segurança, senhor Orestes. Eu ontem estava andando lá em Areias e antes de ontem estava na Praia Comprida. E veja só, na Praia Comprida, na terça-feira tinha sido assaltada a barbearia, na segunda-feira foi a padaria. Ontem, lá em Areias, um condomínio fechado tinha sido assaltado, também o comércio lá de Areias. Aquilo que o senhor colocou, o senhor tem idade já e tem muita sabedoria para perceber as coisas como vão na cidade. E a sua visão está correta. Hoje nós estamos tendo esse auxílio emergencial. Esse auxílio emergencial não é para a vida, termina agora em dezembro. Não é muito, mas ajuda a comer, né? Ajuda muito, muito ajuda muito. E a partir desse momento, a partir de dezembro, nós vamos ver sim uma crescente demanda na segurança pública. E muitos não serão aquele crime por drogas. Isso é muito importante colocar. Senhor Orestes, de que há em São José, muita reincidência de crime em função de droga. O craqueiro, aquela pessoa que rouba ali... Rouba o fio para comprar droga. O fio que rouba ali a senhora andando na rua para comprar drogas. Mas nós vamos ver, infelizmente, em muito aumentar esse crime pequeno em função de dinheiro para comida. O roubo no comércio para comida, para sobrevivência. Nós vamos ver isso. Infelizmente, enquanto o seu Orestes, que já tem idade, tem essa visão de cidade, percebe isso, a nossa assistência social está dormindo. O acesso à assistência social tem dificultado muito, o acesso à cesta básica, o acesso ao cuidado das pessoas. Senhor Orestes, me quebrou o coração e eu por pouco não perdi a paciência com a assistência social do município de São José. Agora, poucos dias atrás, num dos dias mais frios do nosso estado, os moradores em situação de rua, muitos deles em situação de rua por causa da crise financeira, do desemprego, montaram uma lona na frente do Centro Pop, que atende as pessoas em situação de rua, fechado, cadeado, não tinham acesso a um teto, não, naquele frio, naquele vento, colocaram uma lona em cima da cerca, até na calçada, fizeram ali uma barraquinha e as pessoas dormindo ali. Esta é a gestão atual de São José, que não presta atenção nas pessoas esquecidas, nas pessoas que mais precisam. Nós precisamos ter uma atenção muito forte, senhor Orestes, na questão dessas pessoas que hoje estão em situação de rua. Cuidar, absorver, trazer para perto, orientar
E, se possível, capacitar, né? E trazer profissionalização para essa requalificação profissional. Porque, às vezes, você perdeu o emprego porque era motorista. Mas, se você se requalificar, por exemplo, para eletricista, você tem mercado de trabalho. Hoje, São José não tem um instituto público de requalificação profissional, que é um exemplo Florianópolis, diga-se de passagem. Florianópolis tem o IGOF, que é um instituto de geração... Fui superintendente dele. O senhor foi? Fui superintendente. Pô, então tá aí porque da visão, porque dessa... Fui superintendente. Eu e o vereador Braga, que é presidente da Câmara hoje, que ele era meu adjunto na época, o vereador Braga, que é presidente da Câmara de Florianópolis, ele trabalhou comigo. Eu era o meu adjunto e eu era o superintendente. Tá aí. O senhor Oreste sabe o que é ter um instituto para possibilitar oportunidade. Qualificação. Eu sei que eu sou entrevistado. Mas eu gostaria de ouvi-lo. Gostaria de ouvi-lo sobre o que que o senhor... Agora eu estou fazendo a pergunta. Não tem problema. Mas o que que o senhor, naquele momento que o senhor foi superintendente, como que o senhor viu de ver pessoas que chegam lá precisando da requalificação e saindo de lá empregado? Isso é importante ou não é no município? Muito importante. Primeiro, existe dinheiro no Ministério do Trabalho para que a gente possa criar essas linhas, essas circunstâncias de capacitação, de empreendimentos. Nós não deixávamos as pessoas chegar, a gente saía na frente. Barbaridade. É isso que tem que ser feito. Pouca inveja. O poder público tem que fazer. O senhor tem que ser o 13º candidato. Não, nós temos que sair na frente, nós não podemos deixar a pessoa bater. Eu estou precisando, não, existe. Vai direto lá no Rio Vermelho, que vai ter um curso de capacitação, vai ter lá nos ingleses, vai ter lá... Então, é isso que tem que ser feito. As pessoas têm que mudar o tino. O poder público foi criado para isso, para sair na frente das pessoas, para não deixar as pessoas baterem na porta. E essa qualificação é sumamente importante, porque também se fazia o seguinte, além de qualificar, se achava um emprego para as pessoas. Isso é sumamente importante. Né? Ótimo. Tu ligava para uma empresa, ligava para isso, colocava no jornal que as pessoas estão precisando, mas são qualificadas, e isso, evidentemente, zerava as filas, evidentemente, de espera. Ótimo, ótimo. Eu estou aprendendo aqui agora. É. Já aprendi uma coisa muito importante aqui da gestão, sair na frente. É, verdade, tem que sair na frente. Tem que sair na frente. Não deixa ninguém bater na porta primeiro. Exatamente. Não, não deixa. E essa figura de linguagem que o senhor usou, de ir lá e bater na porta lá... É ruim. Hoje eu conheço muitas pessoas, senhor Orestes, o senhor também, o senhor é alguém que tem muito contato, é um comunicador importante da cidade. Conheço muitas pessoas que estão depressivas, que estão em crise psicológica em função do problema financeiro e da pandemia. Imagina o impacto de você ter esse Instituto de Geração de Emprego e ir lá oferecer, ao invés de esperar a pessoa vir. Oferecer as vagas. E ainda ajeitar ele no trabalho depois de capacitar. Nossa, estou encantado. É um negócio. Eu voto no senhor. Eu quero votar no senhor Orestes. É isso. Eu quero votar no senhor Orestes. Lemos, outra coisa importante, no adendo, já que nós estamos falando nessa situação, e que eu verifico sempre, é a situação do primeiro emprego. Né? Então, nós temos que se preocupar com o jovem que tem 16 anos, porque senão ele muda de rumo. Falasse uma coisa importante aqui, que é a questão das drogas. Tem que ter uma ocupação, tanto na escola como, evidentemente, em cursos paralelos, para que eles possam se qualificar e ter um empreguinho, porque ele quer comprar um tênis, ele quer comprar uma meia, ele quer comprar uma calça, ele quer comprar uma camisa diferente, e quer comprar um celular, e não tem emprego. Então, eu pergunto para ti, São José falha nisso também. Eu acho que tem que, evidentemente, ter um agregamento de empresas, porque o empresário tem que ser tratado diferentemente da... Por incrível que pareça, é claro que todos os dois têm que ser tratados igual, mas o empresário, aquele que gera emprego, tem que ter uma secretaria, um departamento especial para tratar ele diferente. Porque ele gera 100 empregos, são 100 famílias. Ele gera 20 empregos, são 20 famílias. Isso é fundamentalmente importante para que haja. Essa questão, como é que tu vê aqui em São José? Ah, eu sou extremamente sensível, concordo absolutamente com o senhor. E é uma necessidade hoje em São José muito grande a questão do instituir programas, projetos de incentivo tanto para o empresário quanto para o jovem, o adolescente, para que possa estar fazendo os seus trainee, fazendo um período da sua vida aprendendo a profissão e o jovem já no primeiro emprego.
Nós precisamos ter esse contato com as empresas em São José. São José está perdendo empresas. O poder público em São José é um obstáculo para o empreendedorismo. Na questão de alvarás, na demora, na burocratização. Precisamos desburocratizar. A burocratização, é verdade. Precisamos simplificar a abertura de empresa, o fechamento de empresa. Porque, assim, o comércio e a economia, senhor Orestes, ele é muito rápido. Então, eu tenho que ter muita liberdade para criar a empresa, mas não deu certo, eu tenho que ter facilidade para fechar a empresa. Porque é sempre uma tentativa e erro na vida, principalmente no comércio. Pô, eu quis abrir uma empresa, uma mercearia. Pô, a mercearia aqui não deu certo. Mas dá certo a padaria. Pô, fecha a mercearia, abre a padaria. Facilidade, né? E tem facilidade. Que ser fácil para fazer isso. Uma coisa que eu estava... Quando eu administrei um mercado público, é só um adendo que eu quero dizer. As pessoas queriam mudar o seu ramo, eu não deixava ir para a prefeitura. Muda amanhã. É claro. Não deixa lá, o cara está perdendo dinheiro, muda amanhã. É óbvio. Eu tinha que fazer isso. Ótimo. Mas tem que entrar, não entra nada, muda, porque eu sou o administrador e quem manda sou eu, acabou. Exatamente. Tem que facilitar as pessoas. O problema é que o poder público, por estar ele envolvido gera muita na burocracia. Nessa burocracia que gera a corrupção. É, exatamente. Porque assim, ó, é muito bom para o corrupto que você tem que bater carimbo, que você tem que ter primeira via, segunda via, tem que ir no cartório. Até fizeram uma novela nisso aí. Essa cada novela vale. Toda, ele é bom para o corrupto. Sim. Entende? Porque um pouquinho para um, pouquinho para outro, pouquinho para outro. Eu não consigo resolver. Pô, vereador, me dá uma ajuda. É vergonhoso. É verdade. Nós temos que procurar ajuda de vereador para resolver abrir um problema empresa, do Alvará. Para resolver problema. É, não tem condição. Isso quer dizer que as coisas estão erradas. Agora, o vereador, tem vereador que gosta disso. Porque quando o empresário vai lá e busca o auxílio dele, aí ele abre porta, ele resolve o problema, aquele empresário fica refém daquele vereador. É verdade. Então é ótimo a burocracia para o corrupto. Nós temos que acabar com a burocracia, simplificar, zerar. E uma coisa muito importante, senhor Orestes, confiar no cidadão. Porque quando eu confio no cidadão... O cidadão pode dizer, no celular, simplificado, quero abrir uma mercearia. Tá, o senhor tem o extintor, o senhor tem isso, tem... O cara clica ali, tem. Pronto, abre logo. Agora, vai gerar emprego, vai gerar um sério de coisas. Depois, mais tarde, serviço, eu vou lá fiscalizar. Exato. Depois, mais tarde. A mesma coisa o alvará de construção. No meu entendimento, está tudo errado. Tu entra com um projeto, vai para lá e vem para cá e volta para cá, não sei o quê. Como tu falou, gera corrupção. Aí começa para aqui, para ali, para lá, para... Não, para aí. Tu quer construir? Vai lá, tira a testada certinho, para lá, facilita. Constrói, depois tu entra com o projeto. É claro. É logo. É claro. Autoriza rápido. A gente tem que acreditar no cidadão. É, exatamente. Agora, o cidadão que foi lá e mentiu, que enganou e tal, deve ser punido. Mas o cidadão que falou a verdade, que queria abrir, que simplifica, deixa criar emprego, deixa gerar renda no município, deixa gerar imposto no município, nós ganhamos emprego, ganha o comércio, ganha a prefeitura, ganha todos. O melhor programa social que existe é o emprego. Exatamente. E nós devemos fazer tudo para que o empresário e o empreendedor possa ganhar dinheiro, produzir e gerar emprego. Amigo Lemos, nós vamos para um rápido intervalo comercial e já voltamos daqui a pouco, mas para aí só um pouquinho antes, o Fernando Damásio, aquele estopou que está lá, deve estar na cama sentado. Está lá incomodando a gente. Está incomodando a esposa, no mínimo. Imagina esse cara dentro de casa, é um saco. Meu Deus do céu. Gostasse o saco, é um espetáculo, né? Já fica convidado para o meu programa de rádio e TV. Pô, que legal, Fernando, que legal. Tamo aí, junto. Ademir Costa diz, convenhamos... Foi a melhor administração que o mercado público já teve, foi eu. Ótimo, eu estou dizendo, eu quero votar nele, vai ser o 13º candidato. Ademir Costa, que já teve. Eu realmente revolucionei o mercado, né? Na época todo mundo sabe que eu revolucionei o mercado. Eu sou um cara muito objetivo, né? A gente tem que ter visão empresarial. A gente não pode sacrificar o empresário, criar burocracia em cima do empresário. Exatamente. A gente tem que deixar ele livre para que ele possa gerar empregos, para que ele possa gerar serviços e atendimento à população. Isso é fundamentalmente importante. Nós vamos agora para um rápido intervalo comercial e eu volto daqui a pouco o prosseguimento do nosso programa, o programa Todo Dia Eletivo volta já. Thank you.
Para percorrer longos caminhos, precisamos ter a energia certa para superar os obstáculos. Por isso, uma bateria confiável e duradoura é essencial. Aqui na Vânio é assim. Seja na terra ou na água, há 32 anos fornecemos baterias de qualidade. Prezamos pelo atendimento especializado. Além de oferecer diversas marcas com a melhor opção para sua necessidade. Aproveite os momentos da vida com a qualidade Vânio Baterias, a energia que move você. Acesse nosso site e siga nossas redes sociais. Eu sou o Dr. Vanderlin e há 26 anos venho tratando de pacientes que sofrem com o uso de dentaduras ou próteses móveis. Com a técnica Lonfor, estamos transformando a vida dos nossos pacientes, devolvendo a função mastigatória, estética e autoestima. Com o tratamento Lonfor, resolvemos problemas dentários complexos de forma simples e sofisticada. Uma cirurgia, apenas 4 implantes e uma prótese fixa total em um dia, sem enxertos ósseos e sem dor. Agende sua consulta. Leal Automecânica, especializada em carros nacionais e importados. Uma mecânica que merece respeito, com profissionais especializados. Fica aqui, em São José, na rua Rodolfo Schaeffer, número 148. É especializada em motor, suspensão, freios, câmbio, direção, diagnósticos eletrônicos e injeção direta, injeção eletrônica e revisão geral. Nessa nós confiamos. Leve seu carro agora e tome um café. Leal Automecânica, nós te esperamos. O nosso telefone é 3034-7447. Tá bom? Muito bem, já estamos de volta com o nosso programa, o programa Todo de Olinti, ao vivo aqui na Primer TV, ao vivo. Se você puder, compartilhe o nosso programa. Estamos aqui com o nosso entrevistado de hoje, candidato à Prefeitura Municipal de São José, o vereador Lemos, que é pré-candidato. Ô, Fernando, tu és um estepô. Deve estar vendo lá, está sentado lá. Daqui a pouco ele volta para o frente a frente. Depois eu quero te falar desse frente a frente. Né, Assis? Frente a frente, de quem era esse frente a frente aqui na Primeira TV? Muito bem, vamos falar um pouquinho aqui do nosso comercial. Tá no ponto aí? Vamos falar da MF Pneus. MF Pneus é uma empresa que fica ali no Compre Forte, em Barreiros, do lado do Compre Forte, em Areias Barreiros, perto da peixaria do Chico e do restaurante do Chico, né? E que vende pneus dos meus parentes. É um mundo de carro lá, porque vende pneus em prazo e melhor preço da cidade e os melhores pneus que tem no ramo. MF Pneus se você pensar em pneu carecou, MF trocou. Tá bom? Vamos para a Rantei? A Rantei é uma empresa genuinamente catarinense do meu amigo Nelson Moraes. O Nelson é uma pessoa maravilhosa. O Nelson constrói em Florianópolis, construiu aqui em São José vários prédios também, ainda tem algumas construções aqui. E se você precisar de um apartamento, você ligue para a Rantei, porque agora é hora do investimento. Ele manda alguém até você, ou você vai lá fazer uma visita, tem um empreendimento fora de série, ali no João Paulo. É um espetáculo, é lindo esse prédio que vai ficar e tenho certeza que você vai gostar. E, portanto, quando pensar em investir no mercado imobiliário, pense na Rantei, ok? Muito bem, vamos em frente então. Amigo Lemos, uma coisa importante hoje que a gente verifica na cidade é realmente os gargalos do trânsito. Exato. Meu Deus do céu. Aqui na Forquilinha, essa NTT e a empresa que é a, esqueci agora o nome, que é, já mudaram para a gente não bater tanto. Alteres, não fizeram, evidentemente, um elevado que tem que ser feito na Forquilinha. É impossível. Na hora do rust, não tem condições de tu passar. Não só ali, lá em Barreiros, quando entra para Florianópolis, a mesma coisa. Aqui embaixo, na Avenida da Torre,
tem um monte de lugares com gargalos, né? A Alberto Leal está congestionada, precisa de uma beira-mar, precisa de uma beira-mar com urgência. É só vender atestado, eu estou dizendo isso aqui há mais de 10 anos. Há mais de 10 anos estou dizendo aqui, vende atestado e faz a beira-mar continental, faz o prosseguimento de Florianópolis até lá e acaba com isso. Tem que haver, evidentemente, raciocínio tino para que as pessoas não precisem ficar na fila. O que se gasta em combustível dá para fazer um elevado. Dinheiro tem. Nós temos uma representatividade de 3 senadores em Santa Catarina, senador Dário Berg, senador Esperidião Amin, senador Jorginho Melo. Temos uma bancada de 16 deputados que tem que bater na porta, tem que trabalhar um pouco mais para os municípios. Os deputados, quando se elege, tem que ir no prefeito perguntar o que está precisando. Mas não! O prefeito é que tem que ir. Tem que fazer uma banana depois. Os senadores é a mesma coisa. Os senadores têm que perguntar ao prefeito o que precisa. Tem representatividade por causa dos prefeitos. Então está na hora de mudar esse tino. Quem precisa são os deputados. E quem precisa são os senadores. Eu fui eleito aqui, eu quero resolver a minha situação. E tem outras coisas que tem que resolver, principalmente no que tange à mobilidade urbana. É difícil, é complicado. Fernando Damásio, um abração. Estamos orando muito por ti, pela tua recuperação, e queremos ver logo você trabalhando, debatendo a cidade. Que bom que estás aí acompanhando a gente. Um abração, Fernando. Estamos aqui na Prime, na Primer TV, com o seu Orestes, de olho em ti. Estou de olho em ti. Debatendo a cidade de São José. E olha, tive aqui algumas lições e aprendendo. Gostei muito da ideia e da visão. Já vou trazer para mim. E se outro usar, já vai dizer que estou copiando. Já vou trazer para mim. Nós vamos sair na frente. Temos que sair na frente. Exatamente. Ser solução na gestão. Não deixar o cidadão bater na porta. Exato. Isso que o senhor fala sobre a questão da mobilidade urbana de São José, seu Orestes. Nós temos muitos gargalos, muitos problemas. Aqui o túnel do Roçado, o túnel do Cobra-Sol, na Avenida das Torres, quando recebe, lá na rótula de Areias, quando recebe todo o fluxo que vem de hipotecas de Lisboa. Aquilo ali é um absurdo, está um absurdo. E, claro, obviamente, a beira-mar de Barreiros, dar sequência à beira-mar de São José, muitas obras possíveis. Mas, de novo, eu volto para aquela minha primeira colocação que eu fiz com o senhor lá no início do nosso programa, da nossa conversa. Falta gestão e liderança. Primeiro, planejamento. Temos projeto? Não tem projeto. Cadê o projeto que sempre fizeram lá? Eu vi lá um papel bonito, bem desenhado, da beira-rio de Forquilinhas. Cadê a beira-rio de Forquilinhas? Estão permitindo construir lá, agora construir um mercado lá, que vai atrapalhar no desenvolvimento da beira-rio de Forquilinhas. É claro, tem que fazer, mas para isso tem que ter liderança, tem que ter coragem, ousadia, tem que ir a Brasília, tem que buscar dinheiro internacional. Para isso precisa de liderança. E, de fato, tem que ser feito. São José não pode mais esperar. São José tem pressa para que isso aconteça de fato. A continuação da beira-mar ali de São José, aqui, tem um entrave muito grande jurídico e tal, mas tem que ser resolvido. A beira-mar de Barreiros, há algumas possibilidades alternativas, como o senhor falou, da venda da testada, que é possível, sim, é um caminho bem possível. E vamos ver alternativas? Vamos, mas tem que fazer. Chega desse negócio de fazer um papelzinho bonito, faz um planinho bonito, bate foto para a cidade e a coisa não sai do papel, como fizeram com a beira-rio de Forquilinhas. Temos que fazer. O senhor disse muito bem, tem dinheiro, somos a quinta economia do Estado, temos pessoas que podem e que querem nos ajudar, temos empresários na cidade que querem fazer acontecer. O que está acontecendo? Por que não se realiza? Porque nós temos pessoas na direção que não amam São José e que não querem a São José do século XXI, do futuro. Eu vou dar uma ideia aqui, que a gente tem que ser o mandatário, o prefeito, ele tem que ter um conselho. Um conselho de representatividade de associações, empresários, tudo misturado. E de vez em quando, todo mês, fazer uma grande reunião com esse pessoal para saber o que pode ser tirado e feito. Porque aí sim, há menos probabilidade de erro da prefeitura fazer alguma coisa errada. Se nós verificarmos o interior, hipotecas, esses interior que eu digo é aqui, porque a gente está aqui mais no centro de São José.
a gente verifica que deu muito problema, de, principalmente das ruelas pequenas. Não houve planejamento, não houve projeto, não houve um plano diretor. Nós temos universidades que estão aí para fazer gratuitamente. A Unisul, a Universidade Federal de Santa Catarina, convoca eles para fazer um plano diretor, aqui pode, aqui não pode, para não dar problema no futuro. O prefeito tem que, evidentemente, pensar não só nos 4 anos, ele tem que pensar nos 30, 40, 50 anos para frente. Esse é o problema. Exato. Senhor Ernesto, eu tive uma excelente conversa com um grupo de professores no domingo e ontem à noite, grupo de professores da Universidade Federal de Santa Catarina, pensando a questão da mobilidade, segurança e a proteção e defesa civil da cidade. Ótimo. Eu fiquei maravilhado com os dados, eu fiquei maravilhado com as possibilidades que a Universidade... Tem que aproveitar a Universidade de Santa Catarina já tem... Aproveitar. E que não são utilizados pelas... Eu fiquei impressionado. Mas lemos, a vaidade é coisa grande demais. Ah, pois é. Tem que pensar no povo. Ok. E assim, ó, eu, por exemplo, nunca tinha tido uma visão tão ampla da proteção e defesa civil. Hoje, São José, os grandes problemas de São José, os nossos rios que são fossas, as nossas encostas hoje que estão tornando-se áreas de risco, as nossas áreas verdes que estão sendo ocupadas, há um grande nível de ocupação irregular na cidade de São José, a falta do reordenamento urbano. Tudo isso é feito pela proteção e defesa civil da cidade. Então, nós não temos em São José o plano de proteção e defesa civil nosso. Nós precisamos fazer. E quando a gente fala precisamos fazer, é no plural. Gosto demais dessa sua visão de ter o conselho da cidade, chamar os empresários, as entidades, a sociedade para debater a cidade. Deixar de ter esse orgulho vazio, sem sentido. Vaidade. Eu sou o prefeito, essa vaidade, eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo. Não. Palhaçada. Cria um pluralismo, cria um singularismo. Exato, ótimo. É por isso que a gente começa obras em São José, não terminam, coisas que não tem começo e não tem fim. Nós precisamos conversar com a sociedade. Nós precisamos conversar com as pessoas que nunca tiveram voz, nunca tiveram vez, trazer para perto de nós. A nossa pré-candidata a vice-prefeita, senhores, é uma menina guerreira, eu digo menina, mas já é uma mulher e tal, casada, mas é uma liderança lá do Serraria, do Morar Bem, nunca tinha ido na prefeitura. Quando eu vi ela conversando lá, eu fui andar com ela pelo bairro lá do Morar Bem, em Serraria, quando eu a vi conversando com as pessoas, entrando na casa das pessoas, ouvindo as pessoas, isso eu é disse para mim, ó, essa pessoa tem que ser a minha fundamental. Vice. Essa pessoa que tem que estar com a gente. Isso é fundamental porque são pessoas que se identificam com o povo. E o povo é sábio. Sabe disso. O povo Sim, é sábio. É verdade. O povo é sábio. É verdade. É muito inteligente. E eu espero que o meu desejo dessa sabedoria do povo é que eu tenha percebido o quanto a nossa população tem melhorado na avaliação da gestão e da crítica ao poder público. Senhor Ernesto, eu estive agora visitando ali a rua. No Jardim Solemar, que foi asfaltada, uma rua que foi gasta R$1.200.000. Menos de 40 dias depois, o esgoto já estava vertendo do asfalto, não foi feita a drenagem de esgoto, não foi feita a drenagem. Aí é complicado. Não foi feito os meio-fios. Então, assim, as pessoas lá no, na rua, elas estavam dizendo, isso aqui foi uma obra eleitoreira, foi mal feito, infelizmente gastaram dinheiro aqui para fazer isso. As pessoas fazendo crítica em cima daquela obra que era para ser, para ganhar voto, para enganar. É, exatamente. Isso é ótimo, porque a população está acordando, a população está fazendo essa avaliação. Está se politizando um pouco mais. Ótimo, é verdade. Uma coisa que o Ademir Costa, eu ia falar agora, Ademir, quanto ao saneamento básico e esgoto. Nós temos um problema crucial. Lá nós temos aqui uma lagoa de estabilização que traz dejetos humanos do estreito do continente de Florianópolis para aquela lagoa. Antigamente, eu me lembro que aqui para chegar ali custava para chegar, era tudo mato. Como não houve um plano diretor adequado, Exato. Todo mundo foi construído ao redor da lagoa. Hoje é insuportável o cheiro. Tem jeito? Tem! Mas alguém tem que fazer, tem que responsabilizar a Casan para isso. A falta d'água, o esgoto que não tem em São José, uma série de coisas. O que fazer para isso? De novo, gestão e liderança.
E outra coisa, tem que acabar com a corrupção, porque assim, ó, eu não acredito que tudo aquilo esteja acontecendo sem que alguém esteja ganhando. Alguém está ganhando com a omissão da Kazan, alguém está ganhando enquanto toda a Potecas e a cidade de São José está perdendo. Porque não é só Potecas que sofre, são Potecas ali, sofrem mais. Mas em dias de muito calor, sem vento, e dependendo de como o vento está, a cidade de São José vira uma fossa, uma caatinga só. E não é só Potecas. Os nossos rios, Três Henriques, o Rio Araújo, aqui tudo morto. É fossa. Tudo morto. Tudo morto. E interessante que você conversa com a cidade e as pessoas dizem, pô, há 30 anos atrás, há 40 anos atrás eu pescava, há 50 anos atrás eu tomava banho aqui. Quem, escuta só, e essa é uma pergunta importante, quem que há 40 anos está aí em São José e que não cuidou dos nossos rios, não cuidou do avanço da cidade, não cuidou do planejamento da cidade? Hoje nós estamos sofrendo porque há 40 anos não foi feito. O senhor Orestes está dizendo muito bem, o prefeito tem que ter uma visão para frente, para 2030, para 2050, porque lá na frente vão me culpar. Tu não foi vereador, Lemos? Tu não foi candidato? Fizesse o quê? Se tu fosse... O que foi feito lá? O que aconteceu? Porque hoje nós estamos passando por isso. Hoje os nossos rios estão esgoto porque lá atrás alguém facilitou isso. Hoje a Kazan está ali com a lagoa de estabilização porque lá atrás quem era político, quem era gestor, permitiu que assim o fosse. Hoje, tendo liderança, gestão, tem que mudar e, sem dúvida alguma, eu, enquanto vereador, enquanto cidadão, vou lutar para mudar essa realidade. Muito bem. Está aqui comigo também o Ademir Costa e o Fabrício Pavanello diz o seguinte, coisa linda, não é coisa, coisa de manezinho, né? Coisa linda de programa Estepô. Um grande abraço. Wilson Marcelino, tudo que vem aqui eu falo, eu não tenho medo de falar, tá bom. Diz o seguinte, todos vocês políticos falam isso em todas as eleições. Papo furado de todos. Serem palavras que tenham mais atitude. Tem que ter palavras que tenham mais atitude. Vocês só ganham bem para não fazer nada, porque o povo não se une o suficiente. Cansei de blá, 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 blá. É isso que acontece na política. Pode responder, Lemos. Não, e eu quero, desejo muito, porque em primeiro lugar você tem razão. É. Você tem toda a razão, entende? Eu estou no meu primeiro mandato de vereador e muita coisa que poderia ser resolvida, o sistema em si não permite. Mas com objetividade. Tem toda a razão de estar cansado, tem toda a razão de estar decepcionado com a política e eu lhe peço só, não desista da cidade de São José. Não desista da nossa sociedade, porque a cidade de São José é belíssima, porque o povo de São José é trabalhador, porque nós temos muitas possibilidades, nós temos muitas formas de desenvolver a cidade de São José da forma correta. E o senhor tem toda a razão de estar cansado, porque eu estou cansado. Porque eu tenho vontade de chutar o pau da barraca. E esses dias lá na Câmara de Vereador também chutei o pau da barraca. Entende? Porque eu estou cansado dessa esculhambalha de que toda hora diz que vai fazer, faz um discurso bonito e o povo sempre sofrendo. Também estou cansado disso. Agora, não são... quando a gente generaliza, a gente impossibilita a solução. Tem pessoas, tem vereadores que são competentes, tem vereadores que fizeram um bom mandato e eu não sou o melhor deles, mas eu sei que fiz um bom mandato. Não me corrompi, não me vendi, não vendi meu mandato. O senhor pode pesquisar o meu nome nas mídias sociais, o senhor vai ver que eu estava na comunidade, que eu fiz palestras, que eu tentei, me esforcei o máximo que eu podia para trazer e fazer o melhor para São José. Outra coisa importante, não tenho cargos comissionados. Passei 4 anos no meu mandato de vereador que não vendi meu mandato. Não fui lá na prefeitura mendigar cargos comissionados para que fosse comprado o meu mandato. Fui independente, quando era para o bem da cidade, votei a favor e quando entendia que não era para o bem da cidade, votei contra. Muito bem. E é isso que eu quero fazer, propor a mudança sempre, enquanto cidadão, enquanto vereador. Mas o senhor tem toda a razão, eu também
estou cansado. Muito bem. É, questão cultural em São José. Questão cultural, a gente sabe hoje que nós temos um anfiteatro lindíssimo. Há 8 anos atrás, eu fiz o debate de encerramento com todos os candidatos a prefeito, inclusive a prefeita Adeliana, que hoje é prefeita. Ali estava o Fernando Elias, eu, o Djalma Berg. E eu fui ali e eu que fiz o debate. Estava lotado aqui, estava lotado. E teve hora ali que eu quase terminei o debate, porque o pessoal estava lá e eu disse, se não terminar, eu encerro o debate, porque eu jogo pesado mesmo, comigo não tem, sou às vezes genioso. Tá bom, 5 minutos. E a questão cultural, hoje nós temos ali um centro multiuso parado. Passa para a iniciativa privada, crie as questões culturais aqui em São José, crie algumas coisas, faça algumas coisas interessantes. Por exemplo, a questão de São José, por exemplo, a colônia alemã aqui tem que ser valorizada, porque São Pedro de Alcântara pertencia a São José. E muitas pessoas não sabem isso, tem que contar essa história em um museu, tem que mostrar que fizeram parte, tantos açorianos, que Dom Pedro teve aqui também, aqui em São José, tem que contar tudo isso. Onde é que estão essas coisas? Eu quero saber. Então, essa questão cultural de divertimento das pessoas, as pessoas têm que se divertir com feiras, com shows, valorizar as pessoas da casa, ou seja, aqueles músicos que estão aqui, a míngua, os artistas plásticos, é isso que tem que ser feito. Barbaridade. Eu não tenho mais nem o que dizer. Nós temos uma cultura riquíssima, muito, senhor muito, Oeste, muito, riquíssima, muito. E temos uma culinária riquíssima também, de excelente qualidade, de alto padrão. E nós não aproveitamos isso porque não tem gestão, porque não tem liderança, porque não tem o diálogo, porque não tem esse conselho da cidade, não tem um prefeito, não tem alguém que queira ouvir a cidade de São José e fomentar as nossas características. Uma coisa muito importante da cultura e do lazer, senhor Orestes, é que nós precisamos deixar a vaidade de lado. Nós podemos sim aproveitar os grandes eventos de Florianópolis, porque é a capital. Eu não vou competir com isso. Eu não vou competir com querer ser a capital. A nossa cidade, sem dúvida alguma, é mais bonita e melhor. Mas um evento acontece na capital, por que que eu não posso fazer mais barato, um evento sabia? Paralelo? Sai mais barato? Exato. Eu faço, por exemplo, ao Encontro Nacional dos Médicos. Exato. Vai acontecer na segunda, na terça e na quarta. Eu posso oferecer no domingo um evento aqui em São José para esses médicos. Exatamente. Eu posso na sexta-feira oferecer a hotelaria. Eu posso oferecer coisas em paralelo aos eventos nacionais. Mas nós precisamos pensar o lazer, a cultura, em macro-região. Apoiar os nossos artistas, apoiar os nossos produtores culturais. Temos ótimos produtores culturais de teatro, temos ótimos músicos, temos ótimas bandas, temos culinária, temos cultura, nós temos história, mas nada disso. Para contar. Vai ver o nosso teatro, Álvaro, o nosso teatro aqui, lindíssimo. Eu conto no dedo, eu estou aqui já há muito tempo, conto nos dedos os dias que tiveram aberto. Está mais em reforma, mais fechado do que aberto, infelizmente. Precisamos abrir São José para o mundo, mostrar a nossa cultura, mostrar o nosso valor e com isso nós vamos gerar renda, turismo, lazer. Sabedoria. E mostrar quem é São José de verdade. Entretenimento, exatamente. O pré-candidato Lemos, que também é vereador aqui no município de São José, duas questões ainda que faltam para me prosseguir. Vou fazer a seguinte pergunta aqui, com rapidez, porque eu estou quase no final, passou rápido, nós podíamos ficar o dia inteiro aqui. Mas já passou 5 minutos? Não, já falta 3 só. Meu amigo! Então, falta 3. Então, eu queria te perguntar o seguinte, por exemplo, a questão do funcionário público tem que ser valorizada. Eu acho fundamental. Eu fui funcionário público a vida inteira, mas fui dedicado, sempre dedicado. Ninguém pode falar de mim. Eu sempre me dediquei. Onde eu meti a mão, não vou dizer que virou ouro, porque isso seria utopia, mas eu fiz sempre dedicação. E tem bons funcionários, tem que valorizar essa gente. Ótimo, ótimo. O nosso funcionário, o funcionário público, o servidor público de São José é de ótima qualidade e com um ótimo padrão de querer fazer as coisas. Mas são decepcionados, obviamente, com a gestão. Imagina, você faz o concurso público, você estuda, você se qualifica para ser servidor público e aí quem vai ser o secretário que vai mandar em você é um ser desqualificado. Uma pessoa que não entende nada daquela área, não entende nada daquele assunto. Na saúde nós temos isso. Nós temos isso em várias áreas de São José. Questões políticas. Sofrendo.
Só porque a pessoa foi apoiador, só porque a pessoa levantou uma bandeirinha lá na campanha. Não, tu vai ser secretário da saúde, tu vai ser o diretor do trânsito. O que, que é isso, minha gente? Nosso servidor, o nosso funcionário público de São José precisa ser valorizado, ouvido e tem que estar também na ação do comando da gestão. Um adendo, ele deve fazer parte desse conselho também como representatividade. Sim, sem dúvida. Tem que ouvir tem as associações. Estar na gestão. Tem que estar na gestão. Finalizando, a última pergunta, né, que eu faço sempre. O que que representa? Tem muito mais coisa para falar, mas como nós estamos em cima do tempo, foi muito bom. Eu quero só dizer o seguinte, o que representa, por exemplo, uma TV no município de São José? Nós temos uma TV aqui que não é valorizada. Nunca foi valorizada pelas administrações públicas. Agora é que começaram, porque ganhamos uma homenagem lá de 19 anos, o vereador Abel Veiga fez para nós, pela Premier TV aqui. Foi muito bom, muito interessante. Quem sabe, quando fazer 20 anos, nós recebemos outras mensagens. E eu acho que quem tem uma TV, como os vereadores têm, como a prefeitura tem, tem que valorizar mais, tem que utilizar mais ela a serviço do povo. Qual é a sua ideia? Sem dúvida alguma, concordo com o candidato Orestes. Poxa, olha, eu quero dizer que eu gostei demais, aprendi muito nessa nada, tô aí. Sem dúvida alguma, a Primer TV é uma produtora de cultura, é uma produtora de conteúdo da nossa terra, da nossa cidade. Nós dificilmente temos... tem municípios que têm uma TV, não, né? Não tem. Isso é raro. Não tem Florianópolis, tem aqui, Bigode, não tem, Palhoça não tem. Isso não é raríssimo, nós ter a possibilidade de produzir conteúdo na nossa cidade. Tem que ser utilizada, o poder público tem que valorizar isso, tem que apoiar. E, sem dúvida alguma, nós vamos caminhar muito juntos aí. É um canal e uma grande possibilidade. Outra coisa, você produz isso e passa para o mundo inteiro. Hoje é daqui, da terra, mas não fica circunscrita aqui ao nosso território. Exatamente. É para o mundo inteiro. Pô, parabéns à Prima TV, parabéns ao programa Tô de Olho em Ti. Finalizando, eu quero agradecer aqui o pré-candidato Lemos, né, que nos cedeu essa sua ideia de vir ao programa e falar para as pessoas, para que as pessoas, o telespectador, o eleitor, possa evidentemente conhecê-lo mais. Muito obrigado mesmo, de coração. Né, já tinha vindo aqui no meu programa uma outra vez. Né, eu acho que foi isso, né? Foi, sim, já estive. Teve aqui no tive meu essa programa. Honra. E eu quero agradecer bastante, né, e dizer que nós sempre estamos à disposição e que o senhor tenha sucesso e o senhor tenha um minuto para se despedir e falar com o seu Pai, eu quero agradecer muito, foi uma conversa espetacular, quero agradecer muito o senhor Orestes pela oportunidade de nós estarmos aqui fazendo um resumo do nosso mandato e de poder sonhar com a cidade de São José. Muito obrigado, senhor Orestes, muito obrigado a você que nos acompanhou, ao Fernando Damásio e a tantas pessoas que nos acompanharam, que fizeram a crítica, muito obrigado a você que compartilhou. Estou aqui para compartilhar uma visão de cidade, estou aqui para dizer que São José é uma cidade linda, um povo riquíssimo, trabalhador, e o prazer de estar aqui lutando, apanhando, sangrando, mas eu tenho prazer de estar aqui falando dessa belíssima cidade de São José, sonhando juntos uma São José que pode mais. Eu quero agradecer novamente ao senhor Orestes, aprendi demais e saio daqui muito contente porque uma pessoa muito especial, íntima do senhor Orestes, está nos cuidando de nós também, nos auxiliando. Saio daqui engrandecido de saber de que Deus tem juntado tantas pessoas boas para pensar e sonhar uma São José que pode mais. Um grande abraço, muito obrigado, valeu! Só dizendo que o Ademir Costa diz que foi um excelente programa e o Wilson Marcelino, que fez aquela crítica, ele diz que dá mais valorização aos nossos professores, não tem ótimo. Mais tempo, né? São desvalorizados por muitos políticos. Sandra Pereira que tem foco. Sandra Pereira é a nossa jornalista, de linda pessoa, muito maravilhosa. Parabéns pelo programa. Muito obrigado, vereador. O programa Todo de Olho em Ti fica por aqui, prometendo voltar na sexta-feira que vem aqui, se Deus assim o permitir. Amém. Fique com Deus e um grande abraço a todos e muito obrigado pela audiência. Sucesso!